Olá pessoas, sejam muito bem-vindos a esse incrível vídeo. Recentemente eu tive que vender o meu computador por causa que a loja que eu e meu primo estamos abrindo não vingou ainda e eu precisava de dinheiro. Então eu vi como alternativa usar o meu celular para substituir inteiramente o meu computador. Então nesse vídeo nós vamos ver até onde isso é realmente possível. Se você é uma pessoa nova aqui, primeiramente, muito bem-vindo, fique à vontade. Segundamente, você não vai ligar muito pra isso, mas quando eu comecei os vídeos aqui no canal, eu apareci exatamente dessa forma. Pois é, então, como essa é a primeira vez eu mostrando meu rosto aqui, essa é uma pequena homenagem ao pequeno e seleto grupo que nos acompanha desde essa época. Pra começar, eu quero dizer que pra isso ser possível, eu vou usar uma função chamada DeX, que está presente nos celulares premium da Samsung desde 2017. Se eu não me engano, começou lá pelo S8. E o celular que eu vou usar para fazer isso possível é o mesmo que está gravando esse vídeo, que é o queridíssimo S20 FE, talvez um dos celulares mais populares da Samsung. Ele já possui essa função para ele ser um pseudo topo de linha. Porém, se você for adquirir celular apenas para fazer isso, ou até mesmo para outras funções, ele já é um celular um pouco cansado, porque ele já possui 4 anos nas suas costas. Mas justamente por ele ser um celular popular da Samsung, ele é um ótimo dispositivo para o teste, porque muitas pessoas têm. Bem, para começar você vai precisar obviamente do celular e de um hub USB, que possua uma conexão HDMI para plugar o seu monitor, uma USB-C para conectar o carregador do seu celular, precisa do carregador para meio que alimentar o teclado, mouse e... bem, fazer o DeX funcionar. E as demais conexões para conectar os periféricos. Você pode conectar o 2.4 GHz, o cabo, se for Bluetooth, é só colocar tudo no celular. Uma outra alternativa é se você tiver aqueles mini monitores portáteis que você encontra no AliExpress, e até aqui no Brasil tem uma opção da Asus. Pega um teclado e um mouse Bluetooth, conecta ele no celular e já era. Tu coloca tudo na mochila e tu tem praticamente um computador muito compacto para tu levar em viagens e em qualquer lugar. Outra coisa muito importante que vale ressaltar é que o celular ele continua funcionando quando esse modo tá ativado. Então dá pra tipo assistir conteúdo enquanto joga, atender chamadas ou controlar a música. É quase um mini monitor. Enfim, se você quiser o link desse hub, ele tá aqui na descrição. Se seu objetivo for só estudo ou um uso casual e não quiser comprar um PC para ter aquelas vantagens de ergonomia, multitarefa, essas coisas básicas de uso normal de computador, então eu posso te dizer que você não terá basicamente problemas nenhum. Você pega o Chrome, ativa a visualização para computador e deu, cara. Tu até esquece que tá usando o celular, é incrível. Pode ler e-mail, escrever nota, assistir filme, aulas, inclusive alguma dessas coisas até ao mesmo tempo. Olha que da hora. E o mais da hora é que se tiver numa videochamada, obviamente a câmera do teu celular vira webcam, então, mano, coisa incrível. Ok, como o mundo não é uma rosa, vamos para os pontos negativos. E, cara, não são muitos. Na verdade, os principais deles são por causa do meu celular. Como eu já disse, ele tem só 6 de RAM, já tá um pouco cansado, então o multitarefa ele não é tão fluido. O Chrome, por exemplo, às vezes tá só com 2 guias abertas, tu abre mais uma e a anterior fecha. É um problema bem clássico, na verdade, de computador fraco. Agora, o multitarefa entre os aplicativos, sei lá, tu abre o Chrome, abre o aplicativo de fotos, o Spotify, cara, ele funciona muito bem. Gurizada, hoje tá, acordou bem o meu celular, então melhor desempenho possível. Quem diz que Android é ruim de memória tá mentindo horrores. Agora falando de um trabalho um pouco mais pesado, assim, vamos falar de edição. Trabalho com mídia, edição de foto, imagem, música. Uma coisa que tu tem que estar ciente, que é meio óbvio na verdade, é que isso daqui é apenas uma interface. Tu ainda tá no Android. Então pra tu saber se tu consegue trabalhar com alguma coisa, tu precisa pensar se esse negócio existe no Android, né? Então infelizmente tu tá limitado a todos os aplicativos da Play Store. O lado positivo é que provavelmente é uma questão de tempo. A tendência é que mais aplicativos profissionais apareçam no universo Android. Prova disso é o Luma Fusion, que é um aplicativo de edição de vídeo muito famoso, já usado há muito tempo no iOS, nos iPad, que apareceu agora oficialmente no Android faz o quê? Um ano, mais ou menos? Um pouco mais, eu acho. Que é um aplicativo simplesmente incrível para edição. Tu consegue fazer praticamente quase qualquer coisa que faria no computador sem muita diferença. O problema é que ele é caro. Então, nada impede de, sei lá, daqui a um tempo a Adobe resolva colocar todos os aplicativos dela no Android, azar. Bem, ok, falando então do que temos. Como eu já havia ressaltado, o Luma Fusion ele funciona perfeitamente. Praticamente só está limitado ao desempenho do seu celular. Você tem todos os atalhos, teclado, mouse, tudo funciona muito bem. Agora, se você não quiser gastar mais de 100 reais ou metade disso na Galaxy Store, você tem os aplicativos de edição comuns, o Filmora, CapCut, e infelizmente eles não têm nenhum suporte ao teclado. Praticamente tem que usar só o mouse como se fosse os toques na tela ali. Pelo menos nos que eu testei, eu fui nos mais famosos. A opção alternativa para resolver esse problema é usar um mapeador de teclas, né? Que quem usa
utiliza emuladores de Android no PC já conhece, né? Bem, aí existe o GG Mouse Pro, o Panda Mouse Pro. O problema é que grande parte deles são pagos. E no caso do GG Mouse Pro, que não é, cara, existe muito tutorial na internet. O problema é que ele é muito complexo e eu não gostei muito, então eu preferi deixar sem mesmo. Porque mesmo que não funcione o teclado, apenas de usar o mouse numa tela maior, e o mouse, bem, ele é bem mais preciso do que o teu dedo, é uma experiência muito melhor do que usar apenas a tela do celular. Outra vantagem é que, né, tu tem o multitarefa, né, então tu não precisa fechar o editor se tu precisar pegar alguma mídia, por exemplo, baixar alguma coisa, então é bem da hora. Agora, se o seu trabalho for mais básico e quiser só mexer em texto, né, planilhas, Word, cara, é completamente tranquilo, até porque muitos desses aplicativos já estão disponíveis sem precisar instalar eles, então tu usa ele no Chrome, ativa a visualização para computador e, cara, fica perfeito. Aí a resposta da pergunta, se dá para trabalhar no celular, é que dá, só tá limitado ao que o Android oferece por enquanto. Dá pra dizer que jogar é uma das melhores coisas que dá pra fazer no DeX se tu tiver um controle. Basicamente, a melhoria é só o tamanho da tela mesmo. Você pode conectar ele na TV da sala, encher de emulador e transformar num videogame. Aí, cara! É os guri, não adianta. A maioria dos jogos famosos, como Genshin, Fortnite, ele já tem suporte a controle, então é só conectar e ser feliz. Uma coisa que vale ressaltar também, que eu esqueci, principalmente se tu for usar pra jogar. Dá pra conectar numa Smart TV também, sem fio, e tu não precisa de cabo nenhum. Porém, só funciona bem nas da Samsung. Se for em outro Smart TV que eu testei, funcionou, mas, cara, tem um desempenho terrível. Ele até avisa que não funciona muito bem e tal. Se eu não me engano, é só na Samsung que funciona bem. Porém, não quer dizer que não dê pra jogar com teclado alguns jogos também. Dos que eu testei, Minecraft funciona perfeitamente com teclado e mouse oficialmente. Tu pode até encontrar nas configurações que existe essa opção. Outro jogo que eu testei, que na verdade foi o primeiro que eu testei pra jogar no DeX, foi o Stardew Valley, que ele também funciona muito bem com teclado e mouse. Só que não de forma exatamente oficial. Tu nem encontra uma opção nas configurações pra mapear ou algo do tipo. Muito provavelmente porque, como ele é um port do desktop para o mobile, ele veio com esse mapeamento já pronto. Quero separar esse tópico para falar dos emuladores de Windows. No caso, o que eu testei foi o Winlator. Basicamente, ele é um aplicativo que dentro dele tem um sistema operacional que, teoricamente, possui total compatibilidade com todos os aplicativos de Windows. Ele é praticamente um Windows. Por que teoricamente? Porque eu testei ele, testei jogos, programas, até Steam, tentei instalar várias coisas diferentes e nada funciona nesse negócio. Pode ter sido culpa minha? Muito provavelmente, mas é inegável que é bem difícil de fazer algo funcionar. Ele possui diversas configurações, então tu tem que dar realmente uma fuçada lá, pesquisar bastante para fazer funcionar cada aplicativo em específico. Os que funcionam, porque tem uns que realmente parece que não tem forma de funcionar. Para não dizer que nada funcionou, testei Undertale e funcionou. Mas não quer dizer que também ele seja um aplicativo ruim. Na verdade, se tu conseguir rodar algo nele, ele, cara, ele tem um desempenho impressionante. É sério, tu pode pesquisar, é inacreditável o que os caras fazem. Ainda considera que é um emulador, que sempre rouba, né, um pouco dos FPS. Então, se tu tiver sorte de o que tu quiser rodar nesse aplicativo, cara, ele é muito interessante. Pena que eu não tive essa sorte, né? Ok, finalizando. Cara, é muito interessante a experiência, cara, de usar o DeX. Tu tem todas as funções, basicamente, de multitarefa de um computador, tu pode usar teclado e mouse, tu pode sentar numa cadeira, olhar numa tela grande, o que é muito bom. Ou, sei lá, até colocar numa TV e jogar sentado no sofá, cara. São muitas possibilidades. Dá pra usar o seu celular com o DeX para substituir o seu computador? E a resposta é que sim. Até certo ponto ele substitui. Se o seu objetivo for só estudar, jogar alguma coisa de leve, ou se o teu trabalho for mais básico, cara, eu não tive problema nenhum pra fazer esse tipo de coisa. Claro, né, tu tem que medir o que tu vai fazer pra, vamos supor, se tu for trocar de celular e quiser um celular que tenha essa função, né? Então tem que considerar o que for melhor pra ti. Porém, se tu for fazer isso, pega um celular com pelo menos 8 de... Então, meu querido, se você gostou desse vídeo, por favor, considere a sua inscrição para fazer esse canal crescer e trazer conteúdos melhores de... melhores. Afinal, a situação tá difícil. Minha cadeira eu tive que levar pra loja, né? Tô usando uma de pau aqui de novo. Deixe seu like e compartilhe esse vídeo, por favor. Então, muito obrigado por ter assistido até aqui e até uma próxima.